É o nosso canal, Orlando Mega Anúncio. Pessoal, você que tá precisando de um ônibus aí pra trabalhar, fazer os fretezinhos, tá aí, ó. Esse aí é um Volare, ano 2002. Aliás, é um micro-ônibus, Marco Polo Volare, pessoal. É 2002, ele é 24 lugares, né? O proprietário aí tá, trocou os pneus dele, tudo pneu zero aí, ó. Bomba injetora colocou zero, o motor zero, pessoal. O ônibus tá pronto pra trabalhar, né? Dá só uma olhada por dentro aí, pessoal. O ônibus tá bem conservado. Parte aqui do motorista, ó. Só onde pisa ali, né? Trocou aquele carpetezinho ali. Pronto, ficou joia, pessoal. É um excelente ônibus mesmo aí, ó. Pode observar aqui, ó. Documentação toda em dias. E tá aí, né, pessoal? Se encontrou no estado de São Paulo aí. Mas quem tiver interesse aí, pessoal, em comprar esse micro-ônibus, o link tá abaixo do vídeo aí. Se não tiver, pessoal, é porque o ônibus já foi vendido, né? E também, assim, na hora que eu conferir qualquer tipo de anúncio, pessoal, verificar se ele é verdadeiro ou é fake, né? Pra não levar golpes. E também, pessoal, se inscreve no nosso canal, deixa um like, né? E aí, pessoal, aqui já próximo ao final do vídeo aqui, a gente vai falar o preço pra vocês e as informações aqui do link, né? Vamos dar uma olhada aqui, ó. O valor dele é 45 mil, é o micro-ônibus Marco Polo Volare, 24 lugares, ano 2002. E tá tudo aqui, pessoal. Pneu zero, motor zero, bomba injetora zero, falar com Osmar, né? No município Charles, Parque Industrial, estado de São Paulo. Poste aí, meus amigos, se você quer comprar esse micro-ônibus aqui, 45 mil, ano 2002, né? Dá pra ver tudo novo aí, dá pra viajar tranquilo nesse ônibus. Ônibus top, viu, pessoal? Então é isso, pessoal. Se inscreve no nosso canal pra gente manter vocês bem informados do que aparece aqui, né? Não fica de fora, pessoal, pra não perder as oportunidades. Quer vir na sua cidade, dá pra vender aí uma coisa que interessa a vocês e vocês ficam de fora, né? E lembrando, todos esses anúncios são da OLX. Você quer comprar, quer vender, vai lá na OLX, pessoal. Lá tem de tudo, né, meus amigos? E tá aí, Marco Micro, Marco Polo, Volare, 24 lugares, ano 2002, por 45 mil, pessoal. E bora pra mais um vídeo, né?